show de prêmios. Show de ofertas Kerish. Neste mês você compra e concorre a um Fiat Mobi e a 4 iPhones. Participe! Smart TV 43 polegadas, só R$ 1.999 à vista ou 175 mensais. Lava roupas 14 quilos, lava edredom, apenas R$ 1.799 à vista ou 159 mensais. A prazo, pague só no ano que vem. Roupeiro casal de R$ 2.299 por só R$ 1.490 à vista ou 135 mensais. O Kerish vai entregar um prêmio pra você!